A tarefa dos números, o Piracicaba agora. Para você participar, tem que ligar no 2534-1234. Ligou e você vai aqui, ó. Sugestão de números. 2534-1234. Eu quero a sua ligação para você agora participando conosco. Você pode ganhar dois presentes lindos. Só tem que acertar, hein? Vamos ver quem tá na linha. É a tarefa do Neto. O jogo que está agradando no Piracicaba agora. Todo mundo em Piracicaba adora brincar, né? Adora brincar desse jogo. É muito legal, não é? Então você que está assistindo, tem já o telefonema. Acabou de chegar. Vamos lá para a linha, então. Vamos atender. Alô, boa noite. Boa noite. Boa noite. Quem fala? Gleison. Gleison. Gleison, você fala de qual bairro? Pode abrir essa câmera, Lucas. Deixa sempre... Aí. Da Pauliceia. Pauliceia, meu amigo. Ó, vamos lá, pastor. Entendeu o jogo, né? Sim, sim. Legal. Vamos lá. Sua sugestão, pois não? É... 6. O 8 já tá aqui. Vamos pro 6. Boa. O 3. 3. Show, meu amigo. Opa, aí, 3, legal. 7. 7, tá aqui, tá na mão já. Muito bom, muito bom. E? 9. 9. Muito bom, você é da Pauliceia, né? Isso. Show de bola. Quem tá do seu lado que eu tô ouvindo aí? É o Matheus. O Matheus, ele sugeriu alguns números? Sim, sim. Ai, que legal. Ah. Que da hora! Deixa eu te perguntar. O nosso amigo, então, colocou aqui o 8, já estava. 6, 3, 7, 9. Quer trocar algum número? Quer trocar algum? Ou não? Troca ou não troca? Eu quero um número 7. Eu quero um número 10. No lugar do 7 vai o 0, é isso? Sim. É isso? Isso mesmo. Vamos trocar o 7... pelo zero. Vamos ver então se o Matheus tá com sorte, como é que estão aí. A brincadeira é uma brincadeira, você vai poder ligar e participar também. Vamos lá. O 8 já estava. Será que ele acertou algum, Ana? Aninha! Será? Olha que a coisa tá quente, Aninha. Será que acertou algum, Ana? Diga. Hã? Acertou? Ana nunca acertou. Vamos ver então. Vamos começar por aqui, ó. Matheus! Aqui você acertou! Muito bom! Aê! Será que tem mais algum número que ele acertou? Acertou o 3. Tem o 8, tem o 3. Aqui também você acertou, meu amigo! Que beleza! Ó, já é meio caminho andado, hein? Meio caminho andado. Tá tudo empolgado. Emocionado. Calma, calma, que tem mais, tem mais. Será que tem mais aqui? Vamos ver. Quer trocar algum? Quer trocar algum? Não. Dá pra trocar aqui, ó. Dá pra trocar o 6. Dá pra trocar o 0. Dá pra trocar um pelo outro. Quer trocar um pelo outro? Ou não? Não. Não. Ele falou que não. Não, não. Não. Falou que não. Não. Então vamos lá. Vamos lá. Se não der agora, tenta de novo. Tá. Tá bom? Tem sim. Entendeu? Se não der agora, vai tentar de novo. Não! Não foi dessa vez, mas pode ligar. Pode ligar de novo. 2534, 1234. Mas o Matheus conseguiu dois números. O 3 e o 9. Falta dois números. Mais um telefonema agora. Só mais um e eu vou parar, hein? Só mais um eu vou parar. Só daqui a pouco. Só daqui a pouco. Vocês entenderam a brincadeira? Brincadeira muito legal. Então, dando dois prêmios hoje. Hoje eu vou dar esse aqui, ó. Eu vou dar esse conjunto bonitinho, né? Olha que legal. Conjunto bonitinho. Destaque para você que está assistindo o programa Piracicaba agora. É um jogo de tigelas. Jogo de tigelas. E esse daqui, ó. Ó que legal, ó. É um acendedor. Quem tá na linha? Alô? Alô? Oi? Oi? Lavínia. Oi, tudo bem com você? Tudo. Então tá bom. Quer falar os números? Pode falar. Diga. Eu quero 4. Ela quer o 4. Aonde? Aqui ou aqui?
Aqui, né? Lá perto do 9. Aqui perto do 9? Tem certeza? Sim. Então tá bom. E aqui, que número vai? Eu acho que é o 7. O 0. O 0, tá bom. O 0. É isso? Espera um pouquinho. Sim. Vamos que vamos. Quer trocar? Não. Não? Então tá bom. Ai, ai, ai. Quem tá perto de você aí? A minha avó. Avó? Oi, vó! É isso mesmo? A avó e o irmão. A avó e o irmão. Então vamos lá. É isso, né? Pode revelar. Ai, meu Deus do céu, será que foi dessa vez? Se não for, pode ser depois. Agora segura. Daqui a pouquinho a gente vai de novo. Daqui a pouquinho a gente vai de novo, tá bom? São dois números. Daqui a pouquinho a gente volta aqui no nosso jogo. Tá muito legal, né?